de R$ 1 bilhão vão ser investidos neste ano em ações de assistência técnica e extensão rural para levar conhecimento e qualificação aos produtores. Inovação que chega a assentados da reforma agrária, agricultores familiares, médios agricultores e pescadores. São orientações que abrem novos horizontes e aumentam a renda no meio rural. Veja na reportagem. Torênia, brinco de princesa e a chamada orquídea de chão são algumas das flores produzidas pela Marlene. Ela, que antes ajudava o marido na lavoura, descobriu nas flores uma maneira de combater a depressão e ainda aumentar a renda da família. Ajuda a 30%, ela ajuda a pagar, né, as contas do mês. Marlene e outros 40 produtores da cooperativa que ela participa recebem apoio de assistência técnica e extensão rural e também para comercialização das flores. O apoio é oferecido pela Emater, a empresa de assistência técnica e extensão rural. Vem fazendo um trabalho para pegar a mulher do campo, aquela mulher que vivia à margem, que vivia com aquela mão de obra barata na sua própria propriedade, né? E trazê-la para ser uma empreendedora. Então, o maior objetivo da Emater é a mulher do campo ser uma empreendedora. E a cooperativa, antes da sua fundação, 2 ou 3 anos, a gente já vinha fazendo esse trabalho. E as flores foi, assim, o passo perfeito para encaixá-las, né? Porque flores têm tudo a ver com a mulher, toda a delicadeza, toda a beleza, né? Então isso aí foi, para elas, foi um incentivo muito grande. O apoio deles é assim, financeiramente, assim, para ajudar a gente a transportar as plantas, né? Ajuda técnica para manter a saúde também das plantas. Apoio muito bom da parte deles. No ano passado, em todo o país, mais de 1 milhão de famílias receberam ações de assistência técnica e rural. Nós trabalhamos fazendo um elo com a pesquisa, a Embrapa, os institutos estaduais de pesquisa. Tem um conjunto grande de tecnologias que, através desse serviço de extensão rural, a gente leva essas novidades aos agricultores, que, ao adotar essas tecnologias, essa inovação, faz crescer a sua produtividade e a sua renda. Apoio que ajuda também a aumentar a produtividade de quem vive nos assentamentos da reforma agrária, como o seu Gaspar, que mora no núcleo rural de Planaltina, a cerca de 50 quilômetros de Brasília. Ele está no assentamento há cerca de 4 anos e, com a assistência técnica, conseguiu diversificar a produção de hortaliças e implantar a agricultura orgânica, sem o uso de agrotóxicos. Ensinaram basicamente tudo, porque a gente veio de um sistema que não é um sistema muito atrasado. Então fizemos várias capacitações, capacitação na questão da produção diversificada, questão da produção orgânica. A
A previsão é que 1 milhão e 200 mil famílias sejam beneficiadas. Uma nova agência também será criada, a Agência Nacional de Assistência Técnica e Extensão Rural, ANATER. É não só melhorar a qualidade da terra, mas também ampliar o universo dos agricultores assistidos para que futuramente a gente possa universalizar esse importante serviço.